Olá pessoal, Grandmaster RPG aqui mais uma vez com uma aventura solo de For Against Darkness. Vamos dar continuidade ao nosso segundo grupo, a nossa segunda aventura do grupo. Nós terminamos lá o desafio do Esqueleto Avenger e agora a gente vai sortear aqui. Eu já comprei os itens, né? A gente tá todo mundo de segundo nível, tá? Já comprei os itens aqui para essa aventura e aí a gente fez uma rolagem no Twisted Dungeon para esse suplemento, que é um suplemento, né? Vai ser uma dificuldade do labirinto e a gente tirou que o dungeon é altamente patrulhado. Então, nesse dungeon, quando você encontrar um monstro, a chance de encontrar um Wandering Monster é 2 em 1 D6, ou seja, para dar backtracking em vez de ser 1, vai ser 2, ou seja, isso é bem complicado. E ainda tem outra regra que para cada minion, grupo de minions que a gente encontra, a gente aumenta o número deles, tá? O número de qualquer mínimo encontrado para ambos Wander Monsters e ocupantes de salas aumenta em 1. Para cada grupo de 4 ou mais minions, vai ter um líder. E o líder contará como minion, mas ele terá 2 pontos de vida e 4 em 6 chances de ter uma das seguintes da minha escolha. Eu posso escolher uma chave, um scroll, uma pista ou mais comida e 4 GP por minion do grupo, tá? Então é altamente patrulhado. E aí a gente vai matar o chefão que é o Triclope, que é tem o Cyclope, tem o Triclopian Duelist, que é uma criatura com 3 olhos. Bom, eu não vou ler as estatísticas dele aqui para deixar meio de surpresa, né? Na hora. E a gente vai começar a aventura aqui nesse ponto. Então a gente vai fazer a exploração. Então o nosso grupo agora. Ele vai fazer. Lembrando que na última aventura nós compramos poções de cura, né? A gente tá com 3 poções de cura aí no grupo. Então por isso que eu tô até meio sem dinheiro. Eu queria comprar um Scroll de Blessing, mas não tive dinheiro para comprar porque é 100 GP. Né? Então acabou que não deu para fazer o que eu queria, porque na última aventura, se vocês lembram, a Viper foi petrificada por uma medusa. E eu não tenho ninguém que pode castar Blessing nesse grupo. Tá, então a gente vai começar lá, a gente vai caçar esse Triclopian aí. E a gente vai começar aqui. A primeira coisa é. Aqui vai ser a área inicial, tá, gente? Então aqui vai ser o primeiro corredor. A gente vai ter que rolar para ver o que que a gente vai encontrar aí nesse corredor. Tabela de Minions, ou seja, a gente vai ver mais um Minion aí. Então eu vou rolar aqui para ver se eu vou usar o Twister. Eu já tenho aqui o encontro, ó. 6. 7, esse vai ser meu oitavo encontro com Minions, sendo que no décimo eu vou usar o suplemento de Twisted Minion, que é uma dificuldade para os Minions. Como eu estou no segundo nível agora, depois que eu chegar no décimo encontro com Minions, eu vou rolar 2 vezes para ver quais encontros eu vou ter essa dificuldade a mais. Tá? Isso aqui é uma house rules que eu estou fazendo, dá para dar um sabor, um flavor aí na aventura. Então vamos dar uma olhada aqui qual é o mínimo que vai vir. Então, vou botar aqui como é corredor, só vamos poder atacar de 2 em 2. Agora vamos ver qual é o número dele. Deixa eu dar um zoom aqui maior no mapa pra gente poder ver melhor. Vamos ver qual é o número deles. 2d6, né? Nossa, são 10. 10, mas na verdade, dois deles são bosses. E a cada grupo de 4 tem um líder, né? E vão ter 2 de energia. Eu posso fazer o seguinte, botar mais 2 aqui de energia. Botar. Na verdade são 13, porque vem mais um ainda, né? Nossa, tá sem Fireball, só tem Lightning Bolt. Ah, mas eu tenho Sleep, né? Agora é a hora do Sleep. Vou usar o maior aqui pra mais nisso. Aí. A gente entra lá e encontra essas criaturas fungais. Fungais People. Eles são nível 3, qualquer personagem tome 1 de dano, tem que fazer um save pra estar veneno 3 ou perder 1 de vida. Então vamos lá, quem tá aí na frente é Raven, Anne e a Vi. Então como sempre a gente vai começar atacando, eu vou rolar aqui um D6. Ela já tem mais 3 aí no ataque dela. Ela conseguiu 6. Se ela dobrou, ela consegue matar 2. Então ela matou 2. E aí agora a Raven vai atacar. Nossa, explodiu. Ela matou, vou rolar de novo.
tirou 5, então ela matou 2. Esse grupo tá com poder ofensivo muito grande, mas pouco de magia. Agora, a Viper. Ela não vai adiantar se esconder, porque ela só pode atacar um por vez. Então eu vou rolar aqui pra ela. Nossa, explodiu também. Já começaram na fúria. Ah, mas tirou 1. Ela só matou 1. Bom, e o Lucian vai castar a magia aqui. Ele vai castar o Shield, o Sleep. Vou rolar um D6 mais 2, né? Então, 6. Eles são dificuldade 3, menos 3. Só dormiram 3 só. E 5. Agora esses dois vão atacar as duas que estão na frente. Então a Raven vai fazer. Ela tem a defesa só mais 1, cara. A Raven tá usando Two Handed? É. Ela tem mais 3 no ataque. Ela tá no segundo nível. Vou rolar aqui, só que a defesa dela tá baixa, né? Ela tirou 6, tá espelhado aqui, mas o resultado foi 6. E a Viper tirou 5. A Viper também só tem 1 de defesa. Nossa, o assassino é muito vulnerável. Ok? Então agora a gente vai atacar de volta. A Raven matou mais 1. E Viper 4 matou mais outro. Então, e aí, agora é defesa, vai lá. Raven primeira. Conseguiu 4, conseguiu. E a Black Viper perdeu um ponto de vida. Nossa, assassina. Defesa baixa e pouco HP, cara. Tá com 4 HP. Perdeu 1, agora tem que fazer um save de Poison. Ela passou, então não perdeu mais um. Nossa, que perigo, hein? Se fosse sala, caramba. Agora a gente ataca de volta. Tomou mais um. Viper matou mais outro. Só, caraca, só ficou um aqui. Não, vou atacar a Raven. A Raven tem 8 HP. A Viper só tem 5, né? Agora tem 4. Vamos lá. Vou atacar a Viper. A Viper não. A Raven. A Raven conseguiu defender de novo. Que sorte. E agora vamos finalizar ele, né? Matou. Destruiu esse Minion aí. Agora eu posso escolher aqui uma das opções. Uma das opções que diz o seguinte: quando eu mato uma chave que automaticamente abre qualquer a próxima porta fechada ou nega uma próxima armadilha. Muito bom. Um scroll contendo alguma informação, como um de pista, ou ganhar mais um no seu primeiro ataque, defesa e roll. Escolha durante o primeiro turno contra o boss final. Também é bom. O salário e comida de um grupo de minions: uma comida, uma ração, 4 GP por minion do grupo. Tesouro normal. Então vou rolar na tabela de tesouro aqui, gente. Primeiro pra ver. Mas eu decido isso. Tirei 4. Então a gente tinha uma gema de 2d6 vezes 5. Oito, 40 GP. Opa! Gema de 40 GP. Vai, Per, você vai querer usar a bandagem agora, minha querida? Eu estou bem, foi só um pequeno ferimento. Vou usar arranhão, porque esses bichos não devem atacar com arranhão. É, deve ser garra, né? E agora eu vou decidir aqui. Então, gente, eu vou decidir que eu vou pegar. Eles encontraram lá um documento. Um pedaço de ouro lá com algumas anotações falando sobre o chefe. Eu vou escolher essa. Mais um no primeiro ataque contra defesa. Contra o boss. Meu grupo é ruim de defesa, então vou botar mais um na defesa. Isso tem informações lá sobre o terceiro olho. Literalmente do Triclop. Bom, agora a gente tem opção. É que esse corredor inteiro aqui a gente já limpou, tá? Então, vamos vir pra essa sala aqui do lado. Vamos botar aquela marcaçãozinha que a gente fez da outra aventura. Então a gente vai ver aqui. O que vai cair? Podia cair uma coisa legal, né? Vamos dar uma olhada. 2D6. Se tiver vazio, eu vou ficar meio frustrado. O desenho tão legal aí dessa sala. Tem tipo uma. Tirei 11. Opa! Boss Table! Opa! Interessante. Some mais um para cada boss. Então vamos ver aqui. Monstro que você encontrou até agora no jogo. Se o total for 6 ou mais,
o layout está completo e é o final boss. Então tem que rolar. Passou, eu tiro 6 agora? Vamos ver, rola de novo. E eu tirei 6. Eu encontrei o Triclope. Caramba, né? Logo de cara. Ok, vamos lá, gente. É, o Forged até que nem tem isso. Lembro que a aventura passada foi enorme. E essa aventura aqui. Vamos botar essa criatura aqui, então, com o Triclope. Caramba, que sorte que eu dei agora, hein? Vamos lá, agora vamos ver as estatísticas do Triclope. Caramba, vai ser uma das melhores aventuras. Ok, o Triclope, ele é um nível mais alto dos personagens, mais 4. Ou seja, então ele é 6 de dificuldade. Ele tem um nível mais alto, mais 2, com mínimo de 5. É, pelo menos aí. Não tem muita vida, né? 5 de vida. O que mais? Ele tem dois ataques por turno, duas lâminas atacando e infligindo um de dano cada, ou tier mais um de damage se eu tajo rolar um na sua defesa. Então tá, então ele dá um de dano, se eu tirar um, ele dá dois de dano. O que mais? Só tem a descrição dele. Part of da raça Bissane de três olhos. Essas criaturas humanoides têm peles avermelhadas e são duelistas viajando para a superfície do mundo para procurar oponentes valorosos. Quando você encontrá-lo, você pode decidir aceitar seu desafio somente com um dos seus personagens. Se você fizer o seu caráter vencer, você ganha 2 XP e o tesouro da criatura. Você pode decidir lutar o duelista normalmente atacando com todos os seus personagens, mas nesse caso poderá receber somente um de XP se você derrotar. O duelista pode dar counter em seus ataques. Cada vez que um caráter rolar um ataque explosivo, o personagem tem menos 2 no seu próximo defense roll contra o duelista. Caramba! Se você não quer sofrer o menos 2 de pênalti, você pode evitar rolar adicional. Ah, tá, o dado da explosão. Cada herói rolando um na sua defesa ganha um time mais um do Lista Blade. E aí, ele chega lá e desafia o grupo. Desafia alguém do grupo. E aí? Eu vou com a Raven. Só que a Raven só tem mais um de. Eu vou com a Raven. Por mais que eu tô com a poção aqui, ela aceita. O grupo fica olhando, né? Assim, normalmente o Lucian iria dar uns. Se a coisa começasse a ficar difícil, ele iria interferir, né? Mas vamos lá. Então, eles estão duelando lá. Eles entram lá naquela fonte, né? Mais ou menos até a altura do joelho. A Raven pega lá a espada dela, a grande espada dela, que é tipo quase como uma Nodak lá. E ele pega as lâminas dele. Vamos lá, vamos começar. Então ela pode começar, já que não é um ataque surpresa. Ela tem mais 3 no ataque, a dificuldade dele tá 6. Vou rolar aqui. É, eu consegui dar um de dano nele. Então, perdeu um de dano. Tá, agora ele vai dar dois ataques nela, de dificuldade 6. Nossa! Okay, eu vou rolar aqui para Raven, dois dados. É, vai ser difícil. Vai ser difícil defender isso, hein? Nossa, ela defendeu um dos dois, perdeu 2 pontos de vida, tá com 6. É, nesse ritmo aí. Usar a poção. Ok, ela vai atacar de novo. 3 e 3, 6. Ele perdeu outro ponto de vida. Perdeu mais um ponto de vida para a dificuldade dele cair para cima. Agora ele vai dar dois ataques. Ela vai tentar defender. Um ela defendeu, então ela só tomou mais um. Tá com 5 pontos de vida. Os outros olhando lá. Vai, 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 vai. E agora ela vai atacar de volta. O 437 conseguiu. Agora ele tá com dificuldade 5. Isso é muito bom. 2. Ele vai atacar de volta. Ele conseguiu já. Nossa, ela não defendeu um dos dois. Tá com 3 pontos de vida.
Ele tá com 2. É, o próximo vou ter que ver tomar a poção. Então ela vai atacar. E explodiu. Lembra que tem aquele fator que se eu explodir eu fico com menos 2 de defesa, né? E vamos reler aqui, ele fala, ó. Se você não quer sofrer menos 2 de defesa, você pode evitar. Não, eu vou rolar, porque minha defesa já é tão ruim. Vou rolar. Pera aí, vou rerolar aqui. Tem chance de matar ele. Aí, matei. Mata ele. Os outros olham, não havia nenhuma dúvida que isso iria acontecer. E aí eles usam a bandagem nela. Deixa eu tirar a bandagem aqui. Ela se recupera e agora a gente ganha 2 pontos de XP. Vou anotar aqui 2 de XP. Vamos dar uma olhada no tesouro dele, o que, que ele tinha, né? O mínimo de 90 GP, isso aí é nossa. E adicional do lixo da carga 1d6 rações, uma lanterna, uma corda e uma mochila. É, você performa um roll na tabela de Weed's Treasure Table. Cada duelista Twin Blades tem uma sem chance de ser a Masterwork Weapon. Isso é o melhor de tudo. Então vamos dar uma olhada aqui nas lâminas. Primeira lâmina. Ah, garoto. Consegui uma Masterwork Weapon. Então vou dar pra... Ele tem 2 lâminas, então provavelmente não deve ser two-handed, né? Deve ser uma arma normal de mão, ele não fala aqui. Algumas criaturas só podem ser cingidas por Masterwork. Agora ela ganha mais um ataque também, eu acho, se eu não me engano. Vou conferir aqui, mas tem criatura que só pode ser usada por Masterwork. Vamos rolar a segunda arma. Ui, quase tirei um de novo. Ah, então beleza, Masterwork Weapon. E agora vamos rolar na tabela de tesouro. Provavelmente vai vir de 90 GP, é difícil conseguir tirar alguma coisa melhor do que isso aí. Só se eu tirar um item mágico, né? Vou tirar 6 pra rolar no item mágico. Eu tirei 4, essa gema, 2d6 vezes 5, não vai ser melhor do que 90. 10, 50 GP, não. Encontramos 90 GP, vou anotar, 90 GP. 2 XP, agora vamos dar esse XP pra quem? Pra Raven, que ela mereceu, né? Ela enfrentou o chefão, tampou o chefão na marra. 4, ela passou pro terceiro nível. Vou mais uma HP aqui. Vou comprar armadura pesada pra ela, né? Eu esqueci, caramba, que imbecil que eu fui. Eu vi com a Light Armor. Pra Heavy Armor pra ela, pra aumentar mais 1 na defesa pelo menos. Bom, próxima aventura, né? Basicamente a gente vai voltar pra cá, vai rolar um D6, lembrando que aqui é 1 e 2. 2. Então eu vou rolar aqui na tabela de monstro vagante para ver o que eu encontrei. Wandering Monsters. Vou ver aqui a tabela de Wandering Monsters. Aonde? Weed Monsters. Wandering Monsters. Aqui rolar um D6. Tirei provavelmente 2 DC. 2 verme. Vamos lá, verme. Verme é ruim que não dá nada, não dá XP, né? Vamos lá, verme. 16. 3. 2d6 Goblin Swarmling. Nível 3, tesouro menos 1, moral menos 1. 2d6, vamos lá. Uau, 11. Ficaram furiosos que matamos o Triclope lá. 11, lembrando que tem 2 chefes, então quase 3, né? Então 11, 12 mais 2, 14. Nossa, agora eu tô sem o Sleep, né? Aquela horda, igual aquela cena do Senhor dos Anéis do primeiro filme, né? Que vem aquela horda de goblinzinhos lá, né? Da memória. E aí eles começam a vir. Então vamos lá, vamos meter bronca. A Fox já vai dando um tiro, né? Ela pode matar mais de um. 4 e 3, 7. Eles são dificuldades 3, então ela matou 2. Grosseria. A Raven que tá na frente. Nossa, a Raven errou. Agora a Viper.
vai estrear. Nossa, estreou a Masterwork Weapon dela, a gente matou um. Ela matou só um. Muito vislumbrada. Ok. Agora eles vão atacar, só que eles atacam de 2 e 2. Vou rolar 2d6 aqui. Na verdade, vou dar um pra cada um, né? Então, ó, defesa 1 da Viper. Defendeu da Raven. E a Viper tirou 2, 3. Quantos que ele tem de ataque? Esse é o nível 3. Bom, 3 contra 3, defesa perde, né? Então ela tomou mais um. Nossa, ela tá com 3. Ela tem que usar a bandagem. Eu esqueci de usar a bandagem, tá vendo? Então agora são elas. Então a Raven. Nossa, Raven. Ela tá exausta do combate com a. Combate com um Triclop. A Viper matou mais um. Ele já gastou o Sleep. E tem Lightning Bolt, que não adianta, porque esses bichos só dá um. Então ele só vai ficar olhando. Agora elas vão defender. Raven. Defendeu. Viper. Defendeu. Raven ataca. Mata mais um. Viper ataca e erra. Caramba. Tô no azar. 9. Defesa. Raven. Viper. E ataque Raven. 7. Matou mais um. Mataram mais dois. Mais um, eles vão testar a moral. Vamos lá. Ataque na Raven. 2 e 3, ela tomou um ponto de vida. 4. E Viper defendeu. Então Raven ataca de volta. Mata mais um. E Viper. Nossa, errou. E agora eles vão testar a moral. Só que eles têm moral menos um, né? Então eu vou rolar aqui. Nossa, eles vão continuar lutando, mesmo com menos um. Eles vão atacar. Ela defende. 4 defende. Viper defende. Raven matou mais um. Viper matou mais um. Então vamos pra 4. Agora defender. Defendeu. Viper. 4 defendeu. Raven errou, cara. Viper. Putz! Tudo errado, mano. Que não acredito nisso. Agora eles atacam. Nossa, Raven. Nossa, ela já tá com 3 de vida. Raven, caramba. Tem que usar a poção aí. Viper. Viper defendeu. Raven ataca. Mata mais um. Opa, Viper explodiu. Viper matou 2. Então mataram 3. Só ficou 1. Maldito. Ficou 1. Ele vai atacar. Os dois têm defesa igual. Os dois estão com iguais de hit point. A Raven 3, né? Ele vai dar 2 de vida. Nossa, tá bom. E alguma poção? Ainda não. E agora ela ataca e mata esse maldito Goblin desgraçado. Mas aqui a gente já chegou na saída, então a gente conseguiu aqui a. E eu esqueci do XP, né? Do outro XP que eu ganhei, né? Eita ferro, ganhei mais um encontro com. Não, esse aqui era verme. Caramba, isso é verme. Ganhei mais um XP. Esse XP vai para. Caramba, Lucian. Tem jeito, Lucian. Lucian conseguiu. Então Lucian foi pro terceiro level. 7 de vida. Ele ganha mais um ataque. E vai ganhar mais uma magia que eu vou botar Fireball. Eu vou botar Fireball. Tá, gente? Então aqui a gente terminou a nossa segunda caçada. Então temos 2 personagens segundo, 2 de terceiro. E vamos continuar. Porque o máximo que eu consegui chegar foi até o quarto. Então vamos continuar aí nas missões de matar isso. Vamos seguindo a campanha e vá acompanhando aí no canal. Se inscreve. Até a próxima. Grommash se despedindo. Valeu.